Ora, vamos lá, pessoal. Bom dia, boa tarde. Ou boa noite, não é? Vamos aqui desmontar o nosso PC. Aqui o nosso evento, estou aqui a ver. O nosso eventozinho aqui vai mudar de visual. Vai se apresentar. O nosso eventinho vai se apresentar. Estão a ver? Estão aqui a ver o nosso eventinho. Desculpa lá a qualidade de imagem, mas é o que tenho. É o que eu posso fazer. Não é, né? Estão aqui a ver. Nossa gráfica, MSI, GTX 960, que é um coolerzinho, comprei no AliExpress, uma bituinha, 120. E temos o disco SATA, o disco ali, mas está aqui uma confusão desgraçada. Por isso temos que mudar de caixa mesmo. Isto é a nossa pontezinha aqui. Vocês conseguem ver aqui a nossa pontezinha aqui. Um Geno, 1600 watts. Por agora vai ter que aguentar, não é? Isto não está bem de finanças. Estão ali as nossas RAMs, não sei se vocês conseguem ver. Aqui mais as nossas RAMs. Então vamos desmontar aqui. Peça a peça, vamos desligar aqui o conector de energia aqui dentro. Aqui da nossa gráfica. Que é isto aqui, dois pinos. Estão aqui a ver? Estes dois pinos aqui. Qualidade de imagem não é melhor, não sei, mas é o que há. Vamos desapontar aqui para fazer aqui a nossa gráfica. Portanto, usarem luvas assim estáticas por causa da eletricidade estática. É sempre bom. Vamos desmontar a gráfica. Vamos destravar aqui embaixo, senão isto aqui sempre vai lá. Destravou. Não, tem que destravar. Aquela trancazinha ali embaixo, para aqui ver. Tem que sempre destravar ela aqui. Vamos destravar depois ela. Isto é a nossa gráficazinha. No MSI, tudo tinha dito. 960, vamos dar aqui uma limpezinha. Espera aí, só dois segundos. Não sei da minha escovinha. Foi-se. Não foi nada. Está aqui, é a nossa escovita. Vamos mudar, se fala assim. Uma limpezinha. Para quem quiser mudar a parte térmica da gráfica, eu não vou fazer isso que eu já fiz há pouco tempo. É só desencaixar estes quatro parafusinhos aqui, vocês sabem. E depois tem lá um processadorzinho, como tem um processador normal, CPU. E vocês já só apresentarem, eu vou meter nada de imposto e pô, fica ok. Eu não vou fazer isso, porque isso também não complica sempre a fazer. Eu por acaso fiz há pouco tempo. Não é preciso estar a fazer isso aqui para o outro lado. Nossa gráficazinha. Agora vamos tirar aqui o nosso processador, o nosso coolerzinho do processador. Aí. O processadorzinho tem um jeito. Isto nem é posto, é jeito. Não sei se é deste lado, se é deste, espera aí. Que as luvas não dá assim muito jeito, não é? A gente faz, é só fazer assim tudo. Já está. Vou ver. Já chegou este lado. Vou ver a pastazinha. Vamos aqui, vamos ter que limpar, não. Agora voltei. Já dava para perder o meu álcool etílico, mas agora não sei se chegou aqui com o granapo assim, não limpo isto bem, não é? Não precisa vender. Estou aqui, tem que ficar limpinho, igual, guarda do lado. Nossa, limpamos também. Aqui. Está tudo limpinho. Isto por acaso também tinha mudado há pouco tempo, mas acho que isto depois está lá na nova caixa, é melhor tirar do... É melhor tirar o cooler, porque aquele é grande, depois vai trabalhar. Não é? Pronto, perfeito. Agora vamos tirar, vamos fazer assim. Sim, pode. Vai para o lado. Vamos tomar de cada vez, aqui ver. Já, não sei se foca-se não. Então, esta aqui é de... 4. Aliás, são 2 4. São 2 de... São 2 de 1033. E são 2 de... Deixa eu ver aqui se eu consigo. Vou focar aqui. Vamos ver. São 2 de 1033. E são 2 de... 1600. Não quer dizer que funciona a 1323, não é? Que é a velocidade mais baixa, para quem não sabe. Não, isto já está. Agora, isto aqui é da fonte. Agora vamos tirar aqui esta vinquinha. Encaixamos aqui. Menos uma vinquinha aqui. Menos uma. Vamos tirar aqui. Oh. Depois demora. Depois tem maneira rápida aqui. Não chutei tanto. Vamos só tirar aqui os cantositos. Esta vai ser instalada na nova máquina.
esta merda vai ter na net nova, esta vez comprei, comprei há algum tempo. Isto vai também fazer parte. Vamos limpar aqui, né? Uma limpeza zita. É sempre bom. Ela não tem muito, muita sujidade, estão a ver? Mas é bom sempre limpar porque dá outra arma. Não se quiser, não. Está a funcionar aqui 5 estrelas. Está aqui. Tem luz, não é? Tem LED. Vamos botar ali. Vamos aqui agora. Está fechada. Isto aqui é da fonte. Vou desligar também. A fonte, estas coisinhas da fonte. São tomadas de. Não sei. São bem paredes. Tirar. Agora, vamos tirar aqui os. E as conexões. Tem USB. Isto estão fechados. Aqui são os LEDs. Não sei se vocês conseguem ver aqui. Ora, agora voltei. Estão por um caso de luz, estão aqui a ver. Que é os fios SATA. Dos discos. Olha só os discos. E é os LEDs aqui da máquina. Por isso, vamos tirar aqui os discos. Vamos começar aqui pelo SATA. O SATA está aqui escondido. Isto não tem arrumação nenhuma. Isto é uma desgraça de arrumação, não é? Isto, não tem que inventar aqui, não é? Isto é o SATA. O SATA é o primeiro. Vamos encaixar aqui. Aqui o SATA, o nosso SATA, um Toshiba. 240 megas. Vamos por aqui de parte. Primeiro é o SATA. Primeiro é o nosso disco vermelho. Primeiro. O segundo é. O segundo é este. Epa. Este é o segundo. Convém vocês fazerem isto por ordem. Que é para ficar para a mesma ordem que vocês depois vão meter, vão entender. As luvas vão dar jeitinho. Este é o segundo. Isto é um da. O resto do geral é 2 GB este. Não é 2 GB não, 1 GB, desculpa. É 1 GB. E este aqui é de 500 MB. É o último. É um disco de. Como vocês veem aqui, de 500 MB. Este é o último. Vamos organizar isto aqui. É para saber. Primeiro, segundo e terceiro. Vamos. Então, isto é os. Não liga. Isto é os encaixes que eu fiz para aqui. O que a gente faz? O que a gente faz para tudo caber aqui? Como isto é um gabinete muito pequeno, vou mostrar aqui a ligação. Estão a ver? Isto é o terceiro lá. Estão a ver? Terceiro. É para pedir os discos organizados, metam de maneira organizada. Quando forem pôr, metam igual. Estão a ver o pó que cria aqui? Não sei se vocês conseguem ver ali. O pózinho ali, estão a ver? Aqui. Tenho isto com filtro, mesmo assim. Estão a ver? Mesmo com filtro e tudo, ainda consegue passar bastante pó. Isto também não é problema grave. A gente limpa e fica aqui um bocado. E pode ser que dê para outra, mas na outra caixa acho que já traz tudo. Pronto, aqui está tudo ok. Vamos encaixar os fios todos. Sim, isto também é de. Eu desculpei o anel. Vou tirar também este. Este é o do áudio. O do áudio é daqueles bipzinhos quando inicia. E do áudio da gráfica, da placa. Pronto, depois aqui temos os nossos famosos LEDs, não é? O bip, o speaker. Que é aquele que faz. Quando a gente liga. E depois temos aqui os LEDs. Os nossos famosos LEDs. Vamos tirar, acho que não me esqueci de nada. Está tudo desmontado. Ok, falta só aqui a ventoinha da frente. Ok, está aqui. Uma ventoinha que eu adaptei aqui, mas pode ficar ali. Pequenininho também não faz grande. Pronto, aqui já está tudo. Agora vamos tirar a nossa. Vamos tirar a nossa fonte de energia, não é? Muito importante, é fonte de energia tirada. A fonte de energia por norma é a última. Mas eu vou tirar a fonte de energia que é para não estar aqui a empatar os fios. Vou por aqui de parte. Isto é assim, a desmontar é tudo muito bem. A montar é que eu acho. Montar os fios é um bocadinho mais complicado, mas. Gente, com calma tudo se faz. Vou tirar a nossa. Vamos tirar aqui. Nossa. Aqui tem mais fios. Vamos só aqui. Espera aí, falta muitos. Vai encaixar aqui. Muitos. Eles encaixam-se todos uns com os outros. É um bocado mais difícil, mas tudo sai. Isto é uma complicação de fios. Aqui dos LEDs. Embaralham-se todos para aqui. É normal. Isto é normal acontecer. Não se tresse, pronto. Vamos aqui. Vamos ver. Está resolvido. E encaixamos aqui a nossa Manox. Né? Pus estas fitas aqui por causa da minha. Desta caixa que ela dava aqueles choquezinhos e o isoleia. Que era que de modo ela não dar choques. E resultou. Isto é a nossa fonte de energia. Prontos, e agora falta tirar só a nossa mainboard, não é? Vamos ver, vamos ter que desapertar estes parafusinhos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos tirar estes 6 parafusinhos aqui. Da borda, que é para tirarmos da borda, não é? Vamos organizar para aqui. Estes são os da vitrinha, ficam ali. Estes aqui são os do coelho, estão ali. E estes são os da mainboard. Embora aquela traga para fundos, mas a gente vai aproveitar estes, que estão bons.
Até que tenho gostado do vídeo, desculpem lá a demora, mas isto é mesmo assim, isto demora bastante. Estas são coisas que demoram bastante a fazer. Isto é calma. Calma e descontração, hein? Isto a montar é tudo muito fácil. É desmontar é tudo muito fácil, mas a montar. Vamos a ver o que é que nos reserva aí. Podemos tirar a pilha também, se a gente quiser, pode tirar a pilha, mas. Eu não vou tirar porque mudei, por acaso mudei de pilha há pouco tempo. Tem 2 ou 3 minutos que mudei. Não vale a pena estar a tirar a pilha outra vez. Mas se vocês quiserem trocar, podem trocar. São 3, 5, 6. Já está a nossa mainboard aqui, estão a ver? Aqui está ela. Nossa mainboardzinha. Um bocado sujo, né? Estou aqui a ver. Vocês conseguem ver aí, mas. Um bocado de pó. Um bocado de pozinho. Por baixo está tudo ok. Está aqui uma colherita. Estão a ver? Está uma placa. Razoável. Prontos. E temos aqui o nosso, a nossa caixinha. Estão a ver? Não esquece de um de importante tirar o espelho. Né? Até para depois não ter outro. Vou limpar já aqui os peitos dito. Que é a maneira. Desculpem lá a qualidade do vídeo, mas foi o que eu. É o que eu considero já, meus amigos. Pontos. Isto já pode sair daqui. E lá vai a nossa caixa de vento. E agora, adeus, vento. Até à próxima. E aquela caixa vai ficar para futura, para um futuro computador que eu vá montar. Eu tenho ali. Eu tenho ali um processadorzinho 2.5, 2,5, 2500. É um bom processador. Para o que eu quero, serve perfeitamente. Mas falta uma mainboard, e falta mais RAM, falta muita coisa, e devagarinho a gente chega lá, para fazer um PC para streamar. Mas isso com o tempo a gente consegue. Vamos dar aqui uma limpezazinha. Vou limpar só assim ao leve, não fazer muita força, né? Que é para não estragar nada. Assim que ela também não estava muito suja, mas... Estou a correr, ok? Está o nosso processador, estão aqui a ver. Não sei se o coisa consegue focar ali o... É um 3570, estou aqui a ver. Não sei se conseguem ver. Vamos ver aqui a nossa entrada. Agora vamos fechar a nossa caixa. E vai ser um 31 agora. Agora vai ser um 31 para montar isto. Agora vamos que vamos. Então a gente tem 6 parafusos. Falta um aqui. Não está preto. Mas... Não acho que o parafuso é ali. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Já está aqui. Opa, vamos ver. Primeiro de tudo. Não esqueceu, não é? Não esquecer o espelho, não se esqueça do espelho primeiro, porque senão depois vão ter que juntar as estruturas por espelho. Vamos fazer o espelhozinho, isto das luvas, é bom ou não é bom? É bom e não é bom, porque olha aqui, olha, está encaixado, está bem, ok, encaixadinho, isto aqui é para encaixar ali na, espera aí, espera, deixa-me só aqui tirar aqui o, tirar aqui, vai, e vamos pôr a nossa. Nossa plaquita aqui, vamos encaixar aqui assim, mais para baixo, exatamente. Espera aí, encaixa tudo aqui perfeitamente bem. Aí, estão a ver? Tem que dar aqui o. Exatamente. Vamos, estão aqui a ver? Encaixamos a nossa placazita. Os parafusos, não é? Fundamental. Os parafusos é fundamental. Mas eu acho que falta. E este não tem. Parece que não tem. Ou era de outra cor. A gente já vai ver. Isto aqui não é. Isto aqui é. É, mas não é. Deixa eu ver aqui. Já faz aqui 1, 2, 3, 4, 5 aqui. Só se. Deixa eu ver. Quase 2 parafusos. Exato. Os parafusos estão aqui, estão a ver. Eu acho que ali faz falta. Deixa eu tirar outra vez. Desculpa. Está a trabalhar realmente. É só chegar aqui e montar. É um preto. Não sei se será mesmo este aqui sim. É deste sim, não é? Deixa eu ver, depois eu teste. Acho que é este conceito. E até os parafusos podem não ser iguais, não é? Até podem não ser iguais os parafusos. Deixa eu ver aqui. Pois não. São outros parafusos, não é? Muito bem. Estou sem destes. Já são estes mesmo, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se encaixa aqui. Vamos experimentar então. Vamos por aqui. Assim ali. Está ok. Isso aqui tem que encaixar ali. Ok. Está ok. Vamos lá ver se é estes parafusos. Aqui há parafusos diferentes, sabe? Exatamente. Isto não é preciso apertar muito.
protetivos da placa, não convém apertar muito aqui a placa porque pode estragar. Só dar aqui mal colocado. Abana, não sei se vocês conseguem ver, mas. Estão a ver? Está seguro já? Não é preciso apertar muito os parafusos, é só dar um jeito toque. É quando vem que está a apertar. Pronto, é só dar, quando está apertado é só dar um toquezinho. Tá bem. Não precisam de fazer muita força, porque está sujeito depois a partir algum componente da mainboard, por isso tenham cuidado. Não é que eu seja muito experiente a fazer estas coisas, mas pelo que eu vejo e pelo que eu faço, sou o que faço tudo aqui no meu computador, eu faço assim. Não quer dizer que seja certo ou errado, não sei, cada um tem a sua maneira de pensar, não é? Mas eu, estão a ver, está apertado, chega aqui. Já está apertado, não precisa de estar muito apertado. Então com os parafusos que vêm novos, não é? Os outros não. Então os outros também não, mas se a gente tem os novos, usamos os novos, não é? Vamos aqui pôr então aqui os nossos. Nossa. Mais um parafusinho. Feito. Foi o último. Foi o último sem parafuso. Aqui ele. Pronto. Aqui, impecável. Um mês mais. Vamos pôr aqui as nossas memórias, não é? Vamos abrir aqui, já porque é mais fácil. Põem assim, apertam assim ligeiramente. Ligeiramente. Não sei. Põem um certo, mas se puderem errar, não conseguem. É assim mesmo. Sim. É assim. Dá um chuliquezito, faz uma forçadinha ali. Então, pronto. Aí fecham. Agora vamos pôr. Esta. Eu tenho 4 de. 4 de 4, não. Faz uma forçadinha aqui. Aqui, aqui, exatamente. Está colocado. Este. 3. Mais uma. 4. Estão as 4. Arranjos. Metidas. Vai ficar um vídeo longo, eu sei. Pronto, está aqui as 4. Pronto, nisto. Estamos resolvidos. Agora cá estamos nós outra vez. Vocês comparem os componentes. Façam com este álcool isopropílico. Que este aqui tem a ver aqui com coisa de água. Tem só 0,04%. É 99,9% pureza. Isto é o melhor para limpar este equipamento. Para limpar equipamentos eletrónicos. Computadores ou componentes computadores ou smartphones ou assim. Passo aqui com álcool isopropílico assim. Para limpar isto bem limpinho. Vou ver. Bem limpinho assim. Prontos. Estou ok, tudo ok. Agora. Vamos para a fonte. A fonte vai ser colocada aqui embaixo. Não sei como é que eu vou filmar a fonte. Porque isto aqui é um tempinho para fazer um vídeo nesta casa. Parece que é muito fácil gravar um vídeo. Parece. Não é nada fácil gravar um vídeo. Nada mesmo. Isto é muito complicado porque é tempo, espaço, é tudo. Parece fácil, parece, mas não é. Pois não. Mas não é. Então vamos lá virar. Então, virar aqui. A gente consegue virar ao contrário. Vai por aqui. Exatamente. Vamos lá. Vou aqui. Que é os parques nos discos. Mas faz assim, não é? Na cabeça. Mete o disco cá dentro. Cá dentro e depois pôr outra vez no sítio. Há um discozinho aí. Olha só, encaixar de novo outra vez aqui. Vamos ver. Encaixar de novo aqui. Está feito. Agora vamos aqui à nossa. Vamos aqui à nossa. Por a nossa. Por a nossa. Por a nossa caixa. Mas vamos ter que saber por isto, porque senão. O fio para chegar lá acima vai ser um tormento, Como é que a gente vamos fazer isto? Bem, tem que ser mesmo assim, não tem outro jeito, não. Depois os fios vão ali para aquele lado. Isto vai ser a segunda coisa. Depois tem que ser assim, não tem outro meio mesmo. Pôr. Mas posso pôr assim, não é? Pois. Só que assim vai para aquele lado. E aquele lado aqui não. É uma chapazinha que tem ali, não. Não dá para não se lá. Dá para não se lá mexer. Vai ver o controlador aqui dos LEDs. É isto. Vamos ver como é que a gente vamos pôr isto. Porque se eu puser assim. Não pode ser, vou ter que pôr assim. Pois. Vou ter que pôr assim. Vou ter que pôr assim, que é para. Os fios. Tem que ir todos por este lado. Já é uma complicação de fazer isto, mas. Eu vou continuar a montar e depois já volto com vocês, ok? Porque senão vou demorar muito tempo. Ora, amigos, cá estamos de novo. Isto é o nosso novo gabinete da MSI.
100M, muito bom. A armação não tem nada a ver com o outro. O outro tinha uma armação muito curta, este já tem uma armação enorme. Estão a ver aqui, a gráfica é grande e tem um espaço enorme ainda para pôr. Dá para pôr uma gráfica bastante grande aqui. O espaço é excelente. Cabos, não se vê, vê-se ali os fios das ventoinhas, não é? Mas isso não há como esconder. Não há como esconder. E assim também não incomoda muito. Aqui é o nosso cooler do processador, não é? As nossas pentes de memórias, temos ali o SSD e os outros dois discos estão aqui embaixo, neste compartimento aqui, escondido, que é muito bom. E aqui embaixo também temos a fonte. A fonte está aqui na parte de baixo, que é uma coisa muito boa, que não aquece tanto o computador. Não era isto, para vocês verem o meu novo gabinete. Está show de bola. Acho que é muito bom. Agora vamos ligar aqui ao. Vamos ligar aqui as luzes. Só para vocês verem o efeito das luzes RGB. Ele vai apitar agora. Também é normal, não é? Ele é MSI. Vocês estão a ver? É normal que não tem nada ligado. É um painel traseiro. É o painel que a gente tinha antes. Tem aqui 7 slots para meter. Aqui está a nossa fontezinha. Tem uma altura aqui em baixo, que é uma coisa impecável. Para respirar aqui. Para respirar aqui a nossa fonte. Está espetacular. Bem, espero que tenham gostado aqui da nossa nova. Olá, amigos, já me estava a esquecer de dizer, e traz um vidro temperado. É vidro mesmo. É vidro. Traz um vidro temperado. Está muito bonito. Traz assim estes parafusinhos assim com uma borrachinha aqui para não. Isto não é preciso apertar muito, é só para encaixar. Fica muito bonito. Bem, era só isso que eu tinha a dizer. Espero que tenham gostado aqui do nosso PCzito. Nossa caixinha MSI ficou show de bola. Lá, beijinhos e abraços.